te a mostrarnos tu día algo nuevo para nos y un tiki más. Banco Eni, Banco Eni, Banco Eni. Banco Eni, Banco Eni, Banco Eni. Hey, Eni, conta pai. Bom. Verdade, Eni. Hoje é um bonito dia para hunga para foder curar. A bossa na casa pensa mesmo um cos? Sim! Pero Eni, tá aqui com o timbando de bo? A bossa tá aqui com eta? Não. Mucha não. A bossa na casa está aqui com eta? Um hitter! O pipom mucha não na casa. A bono sa e number. Um hitter. Pero, pa que conosco por usar um hitter? Eni, a você pa que conosco por usar? Não. Me também pondre é muito nang na casa. Porta nang sisa. Muito nang. A você sabe pa que conosco por usar um hitter? Oh, claro. A homem te compreende. O mês que vai descobrir pa que conosco por usar um hitter. Hopi bom, Eni. Paco. Paco. Alô, Paco. Aposto na casa por ajudar me chama Paco. Paco. Uac, Paco. E também que ajuda nós a descobrir para que nós por usar um hitter. Ai, ai, ai. Paco. E hitter não está comendo? Bom, a eu não saco e hitter não está comendo. Pero... Para que nós por usar um hitter? Upita, upita! Upita, Eni. Que como que bisa? Ah, Pokémon Lupita! Sim! Oh, a eu me compreende. O que para nós chama Lupita? Assim é assim, nós mais e hitter. Hopi bom ideia, Eni. A bossa na casa também está aí, sabe, uma boa ideia? Para nos chamar Lupita para ajudar nós? Danke, Lupita. A bono sa mais tocante e hitter. Nos lo tinko sigi pa nos descubri pa que conos por usa um hitter. Hey! Ta kiko é sonido eita? Quem vos ta quere? Iggy! Si, ta Iggy. Eta pa hanga for di e palo. Mi ta quere ta pa e disfrutadi e solo brillante di awe. O que você está fazendo? Hey, Iggy! O que você está fazendo riba e hitter? Eu não quero que essa aqui está funcionando de e hitter. Eu não quero que nós tenhamos que usar um hitter para correr solo. Iggy, baixa fora de hitter. Não está para essa aqui usar um hitter. Eni, não sabe que o hitter não está comendo? O hitter não está lugar para correr solo. Pero pa que cocinos por usar um hitter? Vou te mostrar cansar, filho. Que coa passabo? Que coa passabo, filho?
Parece que o Philly quer avisar algo. Philly, que como tá buscando? Annie, ah, vocês aqui que o Philly tá buscando? Água, água. Hey, Annie, rapaz, eu tenho uma ideia. Essa é sim uma ideia brilhante, Annie. Já, Annie, tá suficiente água. Annie, cuidado, tem que ir de recto. Se não é água, tá assim, baixa fogo. Annie, uau! É parece um duche de banho. Opi bom. Opi bom, Annie. A boa nossa rainha sabe para que nós por usa um heater. Nós por usa um heater para moa e mata nan e a flor nan. Heater!